te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigos. Este é o canal FIFA Trade Channel. Fique ligado que agora vem uma dica fantástica de trade. É isso aí, galerinha, fantástico, estamos de volta, canal FIFA Trade Channel, sempre aí trazendo aqueles trades maroto, né, nossa forma aí de fazer, que é uma característica aí subjacente, né, própria aí do canal já há muito tempo aí, que a gente vem externando aí constantemente dicas pra vocês gratuitamente, tá? Eu vou mostrar pra vocês aqui várias... Dica, hein? Especial Autobuyer hoje aqui, vocês vão entender, hein? Especial Autobuyer aqui, Autobuyer. Brincadeirinha à parte aí, vocês já vão entender, entendidos entenderão aí o porquê, tá? Tem uma lista aqui, eu quero passar ainda neste vídeo toda essa lista aqui de hoje e logo mais, madrugada, será que tem live ou vídeo? Acho que não, né? Talvez vamos deixar pra amanhã aí, já tá um pouco tarde. Então vocês vão conseguir pegar, olha esse jogador aqui, veja na sua plataforma como que ele tá aí, ó. Vamos lá, pega um jogador, né, Jerônimo Rulli, olha só que interessante que ele tá aqui, vamos ver se 1200 tem, vamos lá, pegou aqui 1200, olha só, vou pegar, tá, porque 1200 já tem aqui 950 e 850, pra 1200 já é um lucro, é ou não é? Só que eu tô vendendo a 1400, vou mostrar pra vocês que nessa faixa de preço que eu peguei ali, tá, 850 e tal, eu tô vencendo no lance, olha que maravilha, 900, 850, 850, ó, tá, 850, 900, reiteradamente aqui, ó, peguei um de 1000 aqui, lembra, tô vendendo por 1400, já mostro pra vocês lá, 850, porém, peguei de 1000, peguei caro, tá? Detalhe, importante dizer, não peguem de 1000, tentem pegar menos, porque é um 81, overall 81, não conseguiu vender, lança aí com uma margem de lucro, não que vocês, se eu pegar aqui ó, 1000, tá? Eu sei, vende 1200, 1000, ele vende aí, só que ele tende a cair, né? A tendência dele, se não tiver algum DME, alguma coisa, deve ter alguma coisa aqui interessante que eu vou mostrar pra vocês aqui, é... Para ele estar nessa faixa aí de 1200 agora a 1400. Eu tô vendo a 1400. Vou tentar lançar todos esses aqui para vocês verem lá, tá? Mas quando tá normal ele aqui, a sua esfera lá, a sua linha de venda, né? Ele fica mais ou menos ali 950, 1000, 1100 ali, dependendo da plataforma, no PlayStation até mais barato, tá? PC, né? É computador sempre um pouquinho mais caro aí, uns 200 coins aí. Mas analisem na sua plataforma quanto que tá esse item aqui. Eu vou lançar todos esses aqui para vender agora. Vamos tentar vender, tá? Peguei esse aqui, ó, Gbali. Vamos dar uma olhada como é que ele tá? Vamos ver, ó. Olha só. Uau, tá caro, hein? Tá caro. Olha só, tá? Anotem. Lembra que eu falei especial? O quê? Dá para vocês pegarem barato, talvez vocês tirarem algum pack e tal, ou até mesmo comprar. Vocês viram que eu ganhei no lance, ó. 550. Sempre dá uma olhada no time e na liga, pra vocês tentarem entrar lá e ver se tem mais. Prateadinho, ok? 2 e 100, 2, acho que 2 eu vendo ele aqui. Vamos tentar lançar nesse vídeo aqui. Se vender, vocês já vão ficar aí sabendo que deu
pra vender. Ó, tô perdendo o lance de 1.300, né? Ó, 950 eu perdi. Olha lá, 1.300. Então tá saindo bem aí, ó, 1.300. Tô perdendo vários acima de 1.200, né? Ó, esse beleza. Olha lá, ó, e tô perdendo mais um aqui, ó, ó, 900. Ai, não deu tempo. Ok. Quanto que eu tô aqui na. Deu uma travada que eu vou ter que sair. Beleza, vamos sair, vamos dar uma pesquisada aqui, já que travou. Vamos ver aqui, ó. Vamos ver se a gente encontra 1.200, ainda tem? Tem, vamos ver aqui. Opa, 1.000. Vou pegar de 1.000 e vamos ver como tem lance dele aqui, ó. 800. Vamos tentar pegar. Opa, pegamos. Opa, vamos ver aqui. Vamos tentar sempre dar uns 50 coins a mais aqui, beleza? Vamos lá, vamos tentar aqui. Desculpa, tive que tossir aqui. Vamos lá. 800. Ah, eu dei muitos lances, ó. Já dei muito lance, já excedeu a capacidade sem problemas. A gente já lança todos que a gente venceu. Ó, só pra vocês darem uma olhada, ó. 1.000, tá? Mais 1.000. Peguei caro, mas peguei, tá? Tô tentando lançar 1.400, tá vendendo. 900, 950, 1.000, 1.800. Beleza? Esses aqui, tudo no compre já, tá bom? Os outros, todos lá, foram lances. Então, ô danado. Então, vamos ver aqui. Como que tá aqui a situação dos vendidos, tá? Bom, Pise tá saindo bem aí no compre já, comprando e já vendendo, tá? Não é investimento, já tô comprando e já vendendo, tá? É, ó, Rally, tá vendo? 1.300, 1.400, 1.400, 1.400, tudo baratinho. Aproveitem que eu tô aqui, anotem. Bertolatti, tenta dar uma olhada aí, sempre comprando aí 350, 400, beleza? E vendendo 850, 900, deixa eu ver se, ó, 900. Tá bom? Tá, tem uma boa saída aí. Lembrando, vão lá no time e na liga também. Aqui, outro, Zuka Novit. Tem outro que termina com Novit aqui. Eu já vou mostrar para vocês também. Especial, tá? Raro no mercado, prateado. Esse aqui, Zuka Novit, beleza? Mesma coisa do, a mesma dica do Bertolatti, ok? Comprando bem baratinho no lance, né? Vencendo um lance e já lançando. Anotem esse aqui também, ó. Matsina. Acho que é essa a pronúncia aí. Sempre dá uma olhada na liga, no time. Muito bom também, vendendo bem esse jogador. Aqui sempre 5 mil coins, né? SA pra main. Encontrou baratinho, quer fazer algum investimento? Se estiver chovendo de cartas dessa aqui, tá 3 mil, 3.200, várias. Eu guardaria, tá? Pra vender na escassez. Agora está escasso. Vou mostrar pra vocês, bem didático, tá, pessoal? Às vezes o pessoal ah, mas o que é escasso? Tal, aqui, ó. Modificador de posições. SA para MEI, 15 milhões, baixar um, ó, já não tem, tá vendo? Ó, não tem, isso aqui é escasso. Se você ficar aqui mais ou menos aqui um tempinho, você vai ver que vai cair uma de 5 e já vende, tá? Então olha no time de vocês, vocês que tinham muito packs tal e guarda, se tiver, já lança 5 mil coins, tá barato aí para vocês, tá? Vocês nem sabiam, às vezes nem eu vi comentário hoje no vídeo que teve anterior aí, eu nem sabia que tinha no meu clube, né? Tinha 5 lá, já vendi, vendeu imediato, que eu já tinha falado essa dica anterior. Então tá vendendo aí. O que tá bom que a gente tá pegando muito aqui. Eu comprei muito mesmo. É essa carta aí, ó. Sombra, né? Ela tá saindo bastante aqui. Tô tentando pegar até. Vamos ver aqui como é que tá. Ó, lá, ó. Ó, ainda tem de 5, mas você viu que a tendência dela já é ficar escasso, ó. 4.900 já não tem. Tá vendo, ó? Quando tiver 5, escasso, porque ela fica escasso, tá, pessoal? Ela fica escasso. Dá pra encontrar aqui, ó, por 2.500, 3. É o que eu fiz. Encontrei muitas. Tanto sombra. Tá? Eu estimo aí que até o final, até o feriadão aí, ou até o final de semana, já fica escasso essa carta, eu já consigo vender as minhas. Aí eu faço uma live para vocês aí, a gente vai vendendo. Mesma coisa, caçador. Olha lá, ó. Né? Ainda tem bastante aqui e tal. É, a tendência aí é ficar escasso, tá? Vamos ver aqui, 1.900, ó, ainda tem. Ó, ainda tem duas páginas, vai, não, duas. Bom, tabelaram 4.900, as quatro páginas, deixa eu ver aqui. Vamos puxar só mais uma aqui. É isso aí, ó. Tá? Até 4.500 pegaria, lógico, abaixo de 4 ideal, beleza? Para vender tudo a 5 quando ela ficar escasso, beleza? Mesma coisa, depois faço especial de consumíveis para vocês. Catalisador, o normal dela é 1.400. Estamos hoje na plataforma Xbox One. Tudo que eu falar aqui, plataforma Xbox One. A não ser que eu fale para vocês assim, ó, igual eu falei do Rally lá. É, veja como que tá na sua plataforma, que deve estar tá a mesma coisa, valendo a fazer o trade aí na sua plataforma também. Então, ó. O normal da catalisadora é 1.400. Deve ter bastante agora porque ela tá no momento de compra. Então quem pegar aí 900 e tal pode guardar,
Tá, deixa eu ver, 1100. Ó, tem bastante, então deve ter por 900 aí. Então era bom pegar e já guardar, tá vendo, ó? Ah, vou até pegar essa daqui, ó. Ah, ai, excedeu o limite lá, mas ó, tá ideal. Por quê? Venderia depois a 1400, sem pressa. Guarda no clube, quando você vê que tá escasso, ali escasso não fica, né, catalisador, mas ela fica 1400 no mínimo, aí dá pra lançar, isso plataforma Xbox One. Deixa eu já lançar esses caras aqui tudo pra lá, vamos lançar tudo agora aqui, né, eu tenho uma lista pra mostrar, eu quero mostrar ainda nesse vídeo aqui, então calma, calma. O que mais que eu tenho pra mostrar aqui, que eu quero zerar aqui também, que eu quero provar que tá vendendo, tá, então ó, tá vendendo. Esse aqui, anotaram, anotaram, ok, passando aqui. Caçador, tá vendo, ó, 5 mil coins. Não abaixo que isso, tá? Sempre 5 mil coins. Ritmo, lembra que eu passei dica anterior, aqui, ó, vendendo desde sempre, ó. Compramos várias, vou zerar. Zeramos, pronto, não tem mais nada vendendo, vou vender agora. Opa, vou vender agora. Retomando aqui, vem aqui, sempre dá uma passada, né, pra zerar tudo. Né? Aí vem aqui, ou redefinir tudo, né, melhor falando. Vamos colocar aqui, ó. Really? Beleza. Ó, 1200. Ó, não tem 1300. Ó, 1300 tem uma aqui pra nos encher o saco. Tem duas. Vamos ver 1400 ou não? 1400. Ah lá, ó. Só tem duas de 1400 e duas de 1300. Tá saindo. Logo ela vai embora. Então, lance sempre vai ter algumas aqui interessantes. Então, ó lá. Eu já devo ter vencido mais algumas. Todas que eu venci por 800, 850, vou lançar 1200. Não é o certo, tá? Ó, essa não. Não é o certo, porque eu vou eu vou jogar o mercado lá embaixo. Não é ideal. O ideal é sempre manter a carta no preço que ela tá saindo mesmo. 1200, 1300, 1300, 1400. Tá vendo, ó? Ó, 1300 e 1400. Só que 34 minutinhos, 1400 não é o interessante. Então, 850, já vou lançar 1200 e vou lançar agora. Vamos ver se a gente consegue já vender. Bom, quero vender nesse vídeo, tá? Então, enquanto eu estiver lançando, vamos ver se a gente já consegue ter uma boa saída. Pizzi, tá saindo, ó, 1500. Se eu lançar aqui agora 2000, eu consigo vender, né? Eu consigo já vender agora. Quer ver? Vou dar uma passada aqui rapidinho. Oh. Vamos lá, vamos lá. Paciência, hein, pessoal, sempre muita paciência aí. Ó, vamos lá. Aqui, ó, Pizzi. Beleza, Pizzi. Ele tava 2000, que eu falei, deixa eu ver, 2000. Vende, 2000, ó, 1900. Tem uma aí, ela logo sai. Já fica 2000, 2100 tem bastante. Não tem, 2100 já ponho pra vender a minha. E vamos ver, 2200, ó. Vou colocar a minha 2200. A tendência dela à noite sempre é ficar um pouquinho mais caro. É o que tá acontecendo. De tardezinha sempre baratinho e à noite fica um pouquinho mais caro. Essa daqui vou colocar 2200 agora, tá? Pra ver se eu já consigo vender. É uma carta que tá saindo bastante, ó. Já saíram duas de 2000, tá? Se eu ficar aqui na compra já, é que eu não tenho muito tempo agora, ó. Já saíram mais umas, eu não tenho muito tempo agora. Se eu tivesse, tem 1500, 1400, 1100, sai muito aqui, tá, pessoal? Então dá para comprar aí ainda à noite, tá? Mas não vou fazer isso agora não. Vou lançar a minha lá. Bom saber que tá 2200, já lanço lá e já vendo a minha. Vamos lá. Vamos ver aqui, ó. Então, vem cá, Pizzi. Vamos lá. Hora de vender. Vou colocar 12 horas, mentira, 6 horas, só pra gente já lança essas aqui sim, ó. Tá vendo, ó? 1000. Essas de 1000, eu vou colocar 12 horas e vou lançar. Tá? O ideal abaixo de 850, 900, o ideal, tá? Então 1000, essas de 1000 sim, vou lançar tudo a 1400, ok? Tá no lucro. Vamos lá. Ó, pronto, chegou as baratinhas, 1200. Tá? Até 1100 eu colocaria? Colocaria, daria para vender. Vou colocar 1200, vamos ver se a gente consegue vender durante a noite aí, tá? Amanhã eu lanço para vocês no Twitter se a gente conseguiu vender. Quem quiser fazer por conta e risco aí, sempre dá aquela avaliada no mercado. Hoje estamos na plataforma Xbox One. Veja aí como que tá na sua plataforma, beleza? E avaliem, logicamente, o time aí e a liga. Tô tentando vender e vencer algumas coins por quantidade, tá? Vamos lá, podem ver que eu tô lançando 12 horas, que eu quero tentar vender até durante a noite aí, se eu conseguir. Vocês viram que dá pra vencer várias no lance. Então eu venci várias, né? E já vou, ó, já vou lançar as de 850, tudo de 1200. Vamos ver se já vende nesse vídeo aqui. Olha lá, essas não, 1400. A gente não pode desvalorizar muito aí o item. Vamos lá, 1300 essa.
Também vocês viram que eu nunca tabelo, né? Nunca tabelo, ah, tudo 1.400, essa carta não é pra isso, beleza? Umas vendem primeiro, depois as outras vão saindo aí, não é progressão, né? Mas numa sequência aí, ó, 1.200, 800, 1.200, essa ganhamos bem, hein? Pronto, vamos colocar essa 1.400, ok. E esse doidinho aqui, a gente já vai dar uma olhada aqui como é que tá, 9.000, doido, acho que 2 vende, hein? 2, então 1.900, nunca... Eu coloco zeradinho, né? Então 1.950. Vamos ver se a gente já consegue vender. Dá uma passada aqui. Ainda não caíram nenhuma aqui na venda, tá? Geralmente a gente já consegue vender, mas como eu lancei lá atrás, né? 12 horas. Então primeiro vai sair as que tem no mercado aí. Enquanto isso, vamos ver se eu venci algumas ou estão tirando. Bom, tirando lances estão, né? Ó. Olha lá, ó. Tirando. Ó, olha só, tiraram uns lances aqui e tal. Vamos voltar aqui. Vamos já limpar algumas coisas aqui. Só pra não dar. Eu vou mostrar mais uns itens aqui. Só pra não dar aquela mensagem de limite e tudo mais. Tá? É o tempo que vocês têm aí, ó. Pra se inscrever no canal. Quem é novo, tá? Não perca, não. Aqui a base aí do trade pra vocês, beleza? Mastigadinho aí. Sempre passa qual a cartinha que tá boa, qual que não tá. Então. Tá tendo vídeo aí todos os dias, a gente tem live, tem as gincanas. Quem não viu a gincana ainda? Todo mundo já viu, né? Então, ó, vamos ver o que já vendeu aqui. Surpresa! Ó, já vendeu mais um daqueles que eu mostrei, que eu falei pra vocês anotarem, beleza? Então, já vendeu mais um daqueles lá. Show de bola! Vamos ver aqui. Olha lá, vencemos mais um por 800. Já vamos lançar, né? Vamos já lançar. Olha lá, vamos já lançar aqui, ó. 800, 1.200. Show de bola! Tentem fazer por conta e risco, tá, pessoal? Cautela sempre aí. Qual que é o outro bom aqui do pedaço? Então vamos lá. Vou mostrar isso daqui pra vocês. Vamos lá. Mesma coisa, tá? Sempre comprando baratinho e vendendo um pouquinho mais caro. Esse vocês podem comprar barato aí com 400, 350. Vender lá 800, 900. Vão pela quantidade. Vamos ver como é que ele tá agora. É esse aqui, ó. Tá? É o 75. Isso mesmo. Vamos ver aqui como é que ele tá. Eu vou colocar aqui 700, não, 750, 800, é o que eu falei, 800 a 900, deixa eu ver. Olha, já ficou até um, ó, deixa eu ver, 1.200, ó, já ficou um pouquinho mais caro, ó, tá? Já ficou mais caro. Vamos ver como é que tá no lance, tá 1.100 aqui agora. Já valorizou, hein? Vamos ver lance aqui como é que tá. Ó, tem um lance de 600, para dobrar, né? Para dobrar facilmente, tá? Só dar o lance aqui e deixar. Lógico, tem lances mais barato, é que nesse horário não tem. Ah, ó, tinha lance assim, ó, de 300, 350, é o que a gente pegou e já vendemos lá. Vocês viram que eu vendi por 900, acho que 950, né? Então é isso daí, ó. Tem vários lances assim, ó. Só que agora, no momento, só tem um de 600 aí. Um não, né? Tem o lance mais barato de 600 aqui, o mais próximo da gente comprar aqui. Não vou comprar porque eu sempre busco um lucro maior, principalmente dessas cartinhas aqui. Então anotem, tentem fazer aí oportunamente. Qual que é o outro que tem aqui que tá, parece que esse item tá bem interessante, é um prata. Deixa eu ver se eu consigo pegar ele aqui. Ó, esse aqui, ó, tá? Ele é bem tranquilão, vocês podem ver aí, né, de boa. Ah, ó. Tabelaram aqui 3.800, tá? Se eu pular aqui, ó, vou lá próximo de 59. Pô, tabelaram, OK? Tenta dar uma olhada, eu sei que tem inglês aí vendendo bem, né? Principalmente prateados, ó, deram um lance de 3.400 ali, meio da loucura mesmo, mas deram, né? Vamos ver, ó, mais um aqui, ó, 3.400, tá? Estão tentando vencer por 3.400. Vamos ver lá no 59 o que que nós temos, ó. Ih, ficou até mais caro, ó, 4.000, tá? Então acompanha aí, ó, conseguiram aí, ó. Time, a liga, conseguiram pegar mais barato aí. Vocês viram que tem lance de 3.400 ali, não é enganação, né? Geralmente a mesma pessoa que lança ali uma outra conta, mas não é. Vocês podem ver que horários diferentes, né? Minutos diferentes. Então vale a pena acompanhar esse item aqui. Opa, encontrou por 200, 300, não vai hesitar, comprem e já lancem aí no que tá pedindo o mercado aí. 3.500 venderia, 3.400, 3.200, até 3 se encontrar baratinho aí, 1.200 e até mais aí, tá bom? Qual a outra aí? Pizza, eu já falei, né, que tava bem aí. Vamos ver se ele já vendeu algumas ali. Eu lancei a minha, né? Opa, deixa eu ver aqui, lógico, 1.200 não vai ter agora. Deixa eu ver aqui.
Ó, 1200. Logo a minha sai, hein? Está no 50 aqui. Logo a minha deve sair ali. Vamos só dar uma olhada. Ainda não. Ok. Sem problemas. Vamos lá. Vamos passar pela... Esse daqui, ó. Eu também já mostrei pra vocês. Vou repetir aqui, tá? Vamos lá. Ó. Mostrei ainda nesse vídeo aqui. Vamos ver como é que ele tá esse aqui, ó. Vamos ver se é 150, 800, ó. Já deu uma valorizadinha aí, ó. Ó, saiu agora. Tá, 900. Vamos ver se tem mais caro aqui. O ideal é o quê? Pegar no lance. Aí no 900, ó. Vou colocar 1100, vai. 1200. Ok. Ó. Ah, então vou pegar esse aqui. 1000. Show de bola. Eu vou lançar 1200 aqui. Ou até 1300, o que vocês acham? 1200, vai. Vamos fazer um teste. 900, 1000, 1100, vai. Vamos lançar 1100. Tá? O ideal o que que é? Não é fazer isso que eu fiz, ó. É dar lance, tá? Dá um lancinho ali. Vamos ver como é que tá o lance dele, então. Vamos ver aqui rapidinho. Olha lá, ó, 500, tá? Ó, esses lances aqui é bem interessante dar, ó. Dá e deixa. Com certeza, você chegando lá no finalzinho, vocês conseguem vencer vários aí, tá? Ou, se o cara quiser ficar no sniper aqui, ó, quiser comprar, só ficar na pesquisa aqui. Sempre cai um barato aqui, tá? Aí é com vocês aí, beleza? O que vale é o item. Dá pra vender bem legal aí. 900 sai na hora aí. Vamos lá então, os itens mais raros aí, né? Que vale a pena acompanhar. Depois eu faço um especial só desses itens aqui, tá? Então esse aqui é um. Vamos ver, ó. Tá, o Leon. Show de bola. Olha lá, ó. Tem um lance ali, ó. Vamos ver como é que tá. Ah, será que eu dou esse lance sem olhar lá na frente? Deixa eu ver. Ah, vou dar nas cegas, hein, mano. Bom, inglês tá bom. Bom, 2000, oh, só falta ter barato aqui. Deixa eu ver, 2000 por enquanto tabeladinha, vamos ver. Bom, estão dando lance de 1100, tá bom, né? Ó, tem um aqui 1600, tá? Tudo bem que tá próximo de 59 ali, ok. Logo ele sai. 1500, vem. Opa, ó, 1400, ou 1200 mais barato. Ah, acho que dá pra pegar esses 1200 e lançar mais caro, não dá não? Só eles que tem também, ó. Não tem mais. Tá? Acho que dá pra fazer isso aí. Mas o que eu vou fazer? Se eu vencer aquele lá, eu vou lançar o meu 1500 também. Beleza? Olha lá, ó. Esses lances tudo aqui, ó. O pessoal dando um lance, sendo que tem compra já ali, ó. No 1200, tá? Logo sai, porque, ó, tá no 56. Ó, logo sai. Logo sai. É de uma pessoa só. Deve pegar e já vender 1500. Vou tentar vender esse um aí. Vamos ver se será que eu venci ele. Eu tô vencendo, hein? Aqui, ó. 1200 eu venci, ok. Vamos lançar ele já. Eu venci mais um rally ali. Vamos lançar já ele aqui, ó. Se eu conseguir vender, vale a pena acompanhar, hein? 1500. Era até bom pegar aqueles outros lá e vender tudo por 1500, hein? Eu vou fazer isso em off aqui depois. Vamos ver se a gente consegue aqui vender, né? E esse doido aqui, será que ficou mais barato? Ficou mais caro? Vou lá na... que foi? Ó, que vendeu aqui? Ah, aí tá começando a vender, ó. Aí sim, aí beleza. Começou nos 1200, depois vai subindo. Beleza, tá vendendo. Eu quero vender vários, que eu tenho vários aí. Então eu gostaria de vender vários agora, tá? Se não conseguir, eu mostro pra vocês no Twitter depois lá. Vamos ver aqui, ó. A tendência é sair pouco no mercado, ó. 1200 ainda tem mais uns aqui, ó. Tá? O meu tá saindo lá. O ideal, o que que foi? Pegar por 800 e vender por 1200. Vocês viram que eu fiz isso aí, né? Deixa eu ver como é que tá 1400 aqui. Ó, tem bastante 1400, hein? Não tem importância não. Tô com medo do mercado não, hein? Tem uma página praticamente. Os 1200 logo saem. Tem muito não, viu? Tem muito não. 1200 logo sai. Os meus já estão saindo, né? Ó, tem 3 aqui, beleza. O que vale é o lance aqui. Enquanto tiver esses lances aqui, é uma porcaria. Ah, já compraram por 1700, mano. Ave Maria. O ideal era lançar uma hora, hein. O ideal era lançar uma hora, cara. Uma hora. Eu lancei 12 horas, né? Bom, tá vendendo. O que que vendeu? O que que vendeu? Uau, mais um de 1200. Tá dando certo, hein. Tá dando certo. Eu deveria ter lançado uma hora. Uma hora. Aí venderia. Já estaria vendendo. Porque o meu tá lá atrás, tá no 12 horas, né? Porque eu considerei a noite aí. Tinha que lançar uma hora e atualizar pelo menos mais uma vez. Aí sim eu lançaria 12 horas. Técnicas, né? Técnicas. Mas tudo bem, tá saindo. Vamos lá, o que vale é sair todos, beleza? Vamos nos especiais aqui, então. Esse tá raríssimo. Não sei nem se
Vamos ver aqui, ó. Se ainda tem no mercado. Se tiver, ele deve estar super, super caro. É esse aqui, ó. Tá? Vamos colocar 15 milhões, baixar. Ó, tem aqui, ó. Ó, não. Vamos ver que time que é. Ah, agora danou, hein? Ixi, agora danou. Que time que é? Qual que é o. Agora tem que ver o time, hein? Talvez não seja esse time aqui, viu, pessoal? Não seja esse time. Porque tem uns baratinhos. Não é esse time, hein? Vou ter que dar uma pesquisada aqui melhor, que eu não anotei, hein? Não anotei. Esse cara aqui tava raro. Eu acho que é um outro. Será que eu gravei? Não devo ter gravado, não. Eu não tô vendo time diferente ali, não. Ah, tem que anotar melhor, pessoal. Esse aqui, vamos deixar stand-by, hein? Vamos deixar stand-by. O que que eu tenho aqui pra mostrar pra vocês aqui, ó? Ah, eu dando lance, né? Só pra vocês verem lá que tava. Olha lá, ó. Só no lance aí. É bom, é aquele mesmo lá. Eu tava no lance aqui. Ah, tinha um mico assim e tal. Tava bom, hein? Vamos lá. Vamos ver se tem lance aqui, ó. Olha lá, ó. Só no lance, tá? Dei vários lances aqui e ganhei. Vocês viram lá, né? Sempre subindo um pouquinho as coisas lá, ó. Dois toquinhos pra frente. Beleza? Só no, na sequência aí. Nossa, esse aqui agora danou, hein? Não é isso aqui, não. Bom, tinha que ter um outro. Deve ter um outro time aí. Se tiver, a gente avalia melhor e passa pra vocês, né? Vamos subir aqui, vamos ver o que vendeu. Ah, vendeu mais um. Ah, 1.200. Logo vai pros 1.300, depois 1.400. Ok, tá vendendo, é o que vale. Tá? Vamos lá, vamos passar o próximo aqui. Depois eu pego certinho qual que é esse daí, tá, pessoal? Então, por falar em raro, pode pegar esse aqui, ó. Esse sim, raríssimo. Vamos lá. Vamos ver aqui. Ricardo Vaz. Aqui, ó, Vaz. Esse. Não. Ah, danado. A pressa é inimiga da perfeição. Ricardo Vaz aqui, pronto. Esse aqui, ó, vamos ver como é que ele tá. Olha lá, ó. Tá vendo, ó? Esse, realmente esse daqui, ó. Tá? Esse tá bom demais. Será que eu pego esses daqui do meio, hein? Ah, vou deixar aí, vou deixar aí. Vamos ver aqui, opa. Esse aqui, ó. Esquece o que eu falei. Esse aqui, ó. Esse sim, raríssimo, tá, pessoal? Ó, aí sim, hein? Esse mesmo, ok? Então vale a pena anotar aí, tá? Ó, Ricardo Vaste, esse daqui. Beleza? Não é aquele que eu mostrei, não. Este daqui. É que tem vários Ricardo aí, Ricardo Vaz. Então é esse Ricardo Vaz T. Beleza? Mesma coisa esse aqui, ó. Se eu digitar Vasco, será que acha? Deixa eu ver aqui. Vasco, vai. Vasco. É, Regine. É esse primeiro aqui. Aí sim. Mais um interessante, ó. Vale a pena acompanhar, tá? Lembrando que é esse time. Então vocês entram nele, ó. É aquilo que eu falei do primeiro lá, tá? Tem times diferentes, beleza? Mesmo jogador, times diferentes. Esse mais barato e esse mais caro. Sempre dá uma olhada no time também, tá bom? Minha bandeirinha parece uma bruxinha ali dentro, fumando um cachimbo, talvez. Parece, tá? E aí, entra no time e no, na liga, pra vocês tentarem achar os outros, ó. Esse é super caro, ó. Mais barato aqui, 4 mil. Mais barato. O resto, então anotem, tá? Anotem o jogador e o time dele, beleza? Encontrou baratinho, tirou no pack, já lança nessa faixa de preço aí. Mesma coisa aqui, ó. Vou passar uns mais interessantes que tá sempre, sempre caro, tá? Eles são sempre caros mesmo. Então vale a pena anotar, sempre dar uma passadinha aí. Um deles é esse aqui, tá? 15 milhões, vamos baixar um. Aí o que vocês vão fazer? Vão, esse clube aqui, ó, tem. Praticamente todos os pratas são caros, tá? Então vale a pena fazer filtros, né? Ó, 6 mil o primeiro lance ali, ó. Beleza? Então tá super caro. Tem gente que não é meio desligadão no mercado, ó. Ó, tá meio desligadão. Lança baratinho esse jogador aqui, ó. Nem manja de mercado, lança barato. Eu já peguei até por 1.200 esse jogador, tá? No começo do FIFA aí, tinha mais caro aí. Eu peguei por 1.200. Eu fiz um vídeo sobre isso. Deve estar aí no canal aí, tá? Lá no comecinho do FIFA. Então, vale a pena acompanhar. Principalmente essas ligas, aquela liga lá. Então, ó, essa liga aqui, ó. Vamos colocar aqui, ó. Espanha 1.
e Huesca, né? Então SD, tá? SD, ó, Huesca. Coloca prata aqui, vai. Prata, ok, 15 milhões. Vamos pesquisar aqui, aí vocês vão ver, ó. Esse é um Ravi, ó. Olha só, bem caro, tá? Todos praticamente desse time aqui, prata é caro, olha, ó. Esse outro, ó, tem o lance aqui, tá vendo, ó? Vamos ver como é que tá, tá 6.200, ó. Essa faixa aí, sempre vão nos 59. Então quem gosta de fazer fios, por isso que eu falei no começo, lembra que eu falei que... Então, é isso aqui, ó. Tá? Conseguiu filtrar, legal, já lança aí. Beleza? Não sei como funciona os filtros aí, porque não tenho, né? Mas vale a pena aqui, ó. Ó lá. Tá? Sempre bem carinho. Então, provado aí, mostrei pra vocês a capa, ó. É um dos melhores aqui, tá? Fiz vídeo também no começo aí. Então, vale a pena acompanhar esse time aqui, ó. Esse aqui é muito bom, hein? Olha só. Olha só. 7 mil lances ali, ó. Então vale a pena acompanhar. Depois eu vou fazer um especial só desses jogadores aqui pra vocês. Quer outra liga? Então vou passar outra liga. Vai. Depois eu também faço um especial de ligas aí pra vocês. Vai. Inglês 1, Premier, né? É, vamos aqui, ó. Esse eu já tinha falado, ó. Cardiff. Sempre falo desse aqui, ó. Tá? Tem tanto ouro, tanto prata também, tá? Ó. Jogadores bem interessantes também. Esse aqui já chegou a custar 8, 9 mil, ó. Esse daqui, tá? Agora tá nos 2 mil aí. Não deixa de ser caro, tá? Mesma coisa, ó. Sempre nessa faixa aí, tá? Tem uns mais carinho. Ó, esse aqui, ó. Olha aí. Quem é desligadão, lança no mercado aí. Aí sempre façam, ó, Murphy. Sempre façam um filtro, né? Pra encontrar. Aqui, ó. Um dos mais caros aqui também, ó. Tem um lance de 4.200. E aí vai, ó. Tá? Poderia dar um lance ali. Será que eu venço aquele lance de 4.200 ali? Deixa eu ver. Vou dar 4.300. Vamos ver se a gente... Se os caras tiram. Se os caras tirar, vocês vão ver, ó. Tanto esse, tanto esse. Tá vendo, ó? Tanto é... Tudo bem que o irlandês... Esse aqui é sempre, tá? Caro. Mas tem jogadores irlandeses agora. Tem, acho que tem desafio semanal lá. Alguma coisa lá semanal. É... Jogadores irlandeses, né? Então vale a pena. Mas, ó. Sempre bem caro. Beleza? Então vale a pena acompanhar aí. Tá bom? Vamos ver se a gente vence aquele lá. Vamos passar mais jogadores? Então vamos lá. Deixem comentários, tá, pessoal? Deixem comentários aí. É, sempre aparece aí no começo dos vídeos. Sempre aparece os comentários nas lives, né? Tem o Sebastian Pérez. Esse tava bem raro. Vamos ver como é que ele tá. Vamos ver aqui, ó. Apareceu lá? Não, né? Então, Sebastian P. Aqui, ó. Esse aqui, ó. Tá? Esse mesmo, ó. Ó, já não tem. É raro mesmo, ó. Ah, vamos tirar a prata aqui. Vamos ver. Ah, não tem, tá? Eu, se não me engano, ainda é prata mesmo, mas não tem, ó. Ok? Então, super raro esse aqui. E é caro ele, viu? Quando tem, ele é bem caro. Beleza? Então, vale a pena acompanhar aí também. Isso é estudo de mercado, hein, pessoal? Tá? Não sei onde joga. Estudo de mercado. Muito bom aí, tá? É, esse também é outro, ó. Esse eu já fiz trade com ele, já mostrei. Vale a pena repetir, então, ó. Esse aqui, ó. Show de bola, viu? Olha lá, 8 mil, ó. Olha só. Ó, tem uns 6 mil ali. Peraí. 6 mil, 8, 7, 6 e 600. Ai, que tem uns de 6 e 600. Não pegaria aquele de 6 ali, hein? Lançaria 8 e 500. Mas não vou pegar, mas ó. Ó esse lance aqui, ó. Mais dois dias. Tá, vale a pena acompanhar também esse item aí. Vamos um dos últimos aqui, vai. Vamos lá. É o Livio, será ou não? É esse aqui, ó. O Livio, aí já acha o Ivo, tá? É esse mesmo. O Ivo, ele é o Livio da Rosa, tá? Conhecido como Ivo. Aí, ó. Caro, ó. Show de bola, hein? Show de bola também. Anotem. Vamos lá? Tem mais um aqui, ó. Vamos aqui. É... LYB. Aí, pronto. Esse aqui, ó. Vamos ver. Borri. 1900, acho mais barato, né? Isso aí, ó. Acho que 1900 é o mais barato. Só tem duas páginas. Dá uma olhada como é que tá na sua plataforma aí, tá? Costa do Marfim. Show de bola, hein? Tem mais aqui? Tem. Então, vamos lá. Esses aqui. Hu Yan. É esse aqui, ó. Também
Super interessante acompanhar. Eita, tem um lance aqui, vou dar, hein? Nem vi o resto, hein? Ah, é time diferente, ó. Já dei lance, já. Ó. Ah, mas tá bom, 250 tá bom. Mas, ó, atenção, hein? Esse daqui, ó. Tá? Time esse daqui, ó. Sempre me confundo. Quando tem dois times, eu sempre confundo, tá? Embora essa daqui também é boa, tá? 250, 2700, 1000, ok. Mas, ó, esse é o que vale, tá? Vamos entrar nele? Só esses aqui, ó. Beleza? Tem bom, é dois dias. Vale a pena acompanhar, tá? Eu não pegaria pra vender por 10 esse aqui, tá? Então, sempre aí, tenta acompanhar 3.000, 3.200, até abaixo disso. Comprou, vendeu essa faixa aí. Certinho? Tem mais. Vamos já chegando nos final. É uma lista, né, pessoal? O ideal é a gente... Vou criar um WhatsApp só pra lançar essas listas aí. Mas tem que explicar, né? É bom explicar, porque... Eu mando áudio, né? Dá pra entender se eu mandar áudio e a lista? Aí, ó. Ó, Hilbert. Vamos ver esse aqui, ó. Ó, esse aqui, ó. Já não tem. Tá? Anotem também. Quando tem, é preço lá em cima, tá? Ou desavisado lança barato. Aí vocês pegam e guarda. Vocês guardam. E aí, quando tiver um, vocês vão ver que tá caro e você lança o seu. Beleza? Várias técnicas aí. Vamos ver se a gente vendeu mais alguma coisa lá. Ó, vendeu mais alguma coisa. Vamos ver o que foi. Ó. Ah, bom, esse eu não falei, mas tá bom também vendendo as prila. Esse a gente falou, ó. Lembra que eu lancei? Aí, ó, já vendeu, tá? E esse Rally aqui, estamos devendo, hein? Começou a vender, vendemos, tá? Mas estamos vendendo a produção, porque eu deveria ter lançado uma hora, tá? Lancei 12 horas. Vamos ver aqui se ainda tá valendo aqui. Vamos ver. Vamos lá. Isso. Vamos ver como é que ele tá aqui, ó. 1.100, 1.200. Ó, 1.200. Ah, só tem um. Ok. 1.200 tá vendendo. Vou deixar durante a madruga aí. 1.300. Vamos ver se a gente consegue vender os nossos. Vendemos. Lancei lá no Twitter pra vocês verem, tá? Quem quiser fazer, acompanhe. Vocês viram aí o que eu fiz, né? Ganhei no lance. Ó, só tem uma página. Ah, consigo vender fácil, viu, pessoal? Logo para de sair os lances lá, né? É, quer ver, ó? Vamos ver aqui, ó. Tem alguns lances aqui. Logo para isso aqui. Aí eu já consigo vender os meus. Quando eu lançar o vídeo, o pessoal deve fazer um ou outro, deve fazer aí. Olha lá, ó. Tem alguns lances ainda aqui, ó. Tá? E eu continuo pegando. Isso aqui é... Ah, 16 minutos não. Daqui pra frente eu já vou pegar. Isso aqui é acreditar no trade, hein? Pessoal, cautela sempre, tá? Faça um teste, pega aí 10 mil coins. Quem acompanha o canal deve ter milhões já aí, tá? Então, façam sempre com cautela, tá? 10 mil, opa, deu certo, aí começa a vender. Vocês viram que eu peguei vários um lance, 750, 800, já comecei a vender. Já vendi mais um, o que foi? Ah, pronto, ó. Aí o que eu falei, ó, já tá vendendo, ó, tá vendo? É paciência, é deixar. Se eu tivesse lançado uma hora, eu já teria vendido, ó. Já caíram mais dois, ó, tá? Eu tenho um monte lá, vou mostrar pra vocês, vai. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Lá no final, ó. Aqui, ó, tá vendo, ó? 1.400, isso aqui não sai depois, beleza, ó. Isso aqui, ó, esses 1.200, 1.300 deve sair logo, ó. Tá? Aí termina aqui. Por isso que eu tô pegando mais. Ah, ó, já vendeu mais alguma coisa, não é possível. Vendeu. Vamos ver o que que foi aqui. Isso é bom porque é pra... Ah, o Pizzi, né? Ah, o Pizzi tudo bem. Pizzi vende logo. Quero vender mais esse aqui, ó. Tá? Mas vocês viram aí, uma amostra aí, né? 5 aqui já nesse vídeo. Vocês viram que quando eu comecei já tinha vendido uns 3 ou 4 ou 5, né? Então dá pra vender. 850, 1.200, vende logo, beleza? Ah, quer vender um pouquinho mais caro? Aí arriscar um pouquinho mais, tá? Pegou ali 850, lança aí 1.300, 1.400. Eu lancei, tá? Eu lancei. Vamos ver se eu consigo vender todos. Isso a gente vai saber amanhã. Ó, esse eu venci, ó, tá? 4.300, vamos dar uma olhada aqui. 6.300, 5.900, 5.700. Ó, tem mais um lance aqui, ó. Ah, vou dar, hein? 33 minutos... Ah, vocês vão tirar, que eu vou lançar o vídeo. Ó, 5 e 100. Eu vou esperar esses dois daqui sair, ó. 56 mil, eles logo saem. Assim que eles saírem, eu vou lançar o meu 6 mil coins. Será que eu vendo ou não? Vou lançar o meu, ó. Ah, mas 4.300 tá bom, hein? Ó, pegamos bem, viu, pessoal? Pegamos bem. Vou lançar o meu quase 6 mil. 5.800, vai. 5.800. Beleza? Vamos ver se a gente consegue vender, lógico. Quer que eu lance agora? Vou lançar agora, vai. Vou lançar já. É que tem mais uns lá, né? Mas não tem importância, não. Vamos lançar já esse daqui. Quer ver, ó? Vou lançar, ó. 5.800, 12 horas. Teste, viu, pessoal? Vou lançar. Vendeu.
Aí vocês vão acompanhar no Twitter. Eu sempre lanço no Twitter pra vocês lá. Então acompanhem pelo Twitter, acompanhem por aqui. No próximo vídeo eu sempre falo, ó, vendeu, não vendeu, tá? Quem quiser acompanhar, acompanhem. Quem quiser fazer, façam, que tá valendo a pena. 750, 800 para 1.200, eu acredito que esteja valendo a pena. Não sei a percepção de vocês aí. E aquela outra listinha lá de itens especiais que eu mostrei, tá valendo super a pena fazer ali, tá? Lembram, tá? O X-State, X-Data, né? Que eu chamo o Sebastian Pérez, né? O Regine, Vasco Regine, o Ricardo Vasco T. Então esses aí vale a pena ter uma listinha para vocês irem fazendo. Todos os dias, ah, vou fazer meu trade. Antes, passa essa listinha aí, encontrou barato, dá para fazer. Beleza? Like no vídeo, inscreva-se, tamo junto, um abraço, sucesso e até o próximo vídeo.